A Rádio Nacional apresenta Poronga, Terçado e Coragem. Uma novela original de Amaral Gurgel. Todo dia um desafio novo. Qual aventura podemos esperar da floresta em mais uma jornada? Será que poderia fazer chegar uma carta às mãos dele? Claro que sim. Poderia até mesmo telegrafar. Não, não. Não, senhor. Há muita coisa para explicar. Será melhor uma carta. Bom, irá demorar mais tempo. Não importa. Poderia me emprestar umas folhas de papel e dois envelopes? Aí, então vai escrever duas cartas. Sim, senhor. Duas cartas em uma. Uma para o Valadão e, dentro dessa, uma outra para a minha secretária. Ah, perfeito. Pode usar aquela mesa. Lá tem tudo o que precisa. Muito obrigado. Pronto, aqui está. E desde já, muito obrigado pelo favor que irá me prestar. Oh, estamos prontos a atender nossos clientes, senhor Muniz. A propósito, já almoçou? Não, senhor, não. Ah, eu costumo almoçar num pequeno restaurante perto. Aceita me fazer companhia? Eu aceitarei com uma condição. Pois diga, qual é? Eu estou sem dinheiro, conforme já expliquei. Será meu convidado? Não, não. Eu o convido. A despesa será minha. Mas se está sem dinheiro... O senhor paga, mas assina um vale da despesa. Quando receber o dinheiro que vou pedir, pago. O senhor é um homem difícil de entender. Bom, vamos almoçar que o Beto vai partir às 2 da tarde. E se eu não estiver na praia, irá embora sem esperar por mim. Ele não fará isso. O senhor Roberto é um homem muito correto. Eu o admiro muito. Olha, ele chegou aqui quase analfabeto. E hoje é dono de um seringal. Eu também gostei dele logo à primeira vista. Foi pena que ele não tenha simpatizado comigo. Eu notei isso na maneira de lhe apresentar. Então, o moço viajou com o seu Beto? Viajou. Foi para uma cidade, mãe. Eu não sei qual é, não. Será que ele volta, mãe? Ué, por que não havia de voltar? A gente nunca sabe o que, é que o seu Luiz pretende fazer. E depois o seu Beto e a de Lourdes não estão gostando de vê-lo morando aqui. Acham que é um vagabundo que está querendo aproveitar da gente. O que ele é, a gente não sabe direito. Mas não está explorando. Que os presentes que deu, dá para pagar o que ele comeu e o que ainda vai comer se continuar aqui por mais tempo. Então, eu acho que de lá toma um rumo e nunca mais vamos ver ele. Mas se ele fizer isso, a gente não pode reclamar. Eu reclamo. Eu vou chamar ele de ingrato, pois nem se despediu da gente. Eu vou sentir falta também. É, falta eu também vou sentir. Mas, minha filha, também será um descanso para nós. Descanso, mãe? Mas o coitado não dá trabalho. E tem ajudado o pai na plantação, na defumação. Mas não deixa de ser um estranho morando com a gente. Não tem cerimônia, não é luxento. Mas eu tô sempre pensando em fazer uma comida melhorzinha pra ele. Tomara que ele volte. Ai, deixa de bobagem. Eu gosto dele, mãe. Oxe, a gente sem saber se o seu Luiz é casado ou não. Que é isso, menina? Oh, meu Deus. E mesmo que seja solteiro, não serve pra marido da minha filha? Eu não tô pensando em nada disso, não, mãe. Eu conheço muito bem o meu lugar. Não tô pensando em voar alto. Acho bom. Tipo uma moça como tu, o Rafa é muito bom partido. Pronto, pronto. Tá aí a senhora falando em casamento. E quando a gente namora, né, na esperança de casar? O Rafa não vai poder casar. Não vai pra o quê? Porque ele não pretende ficar aqui. Ser seringueiro que nem o pai, que os irmãos. E vai fazer o quê? Tá pensando em embarcar pro sul, pro Rio de Janeiro, pra São Paulo. Maluqueira. Que pode ele fazer lá? Sem uma profissão, sem preparo. Ele tá preparado. Estudou até o segundo grau? Isso basta, menina. Olha, o compadre Beto, que tentou a vida no sul, contou que viu muita gente formada de ané nos dedos, nas filas, buscando emprego em Carqué. Eu também acho que ele vai dar uma cabeçada. Mas a cabeça é dele, né? Ô, Zabé, o Luiz não diz. Mas eu acho que veio do sul. Deve de ter amigo e muito conhecimento para aquelas bandas. Tá vendo, minha filha? Ele possa recomendar o Rafa para alguém. E o Rafa vai querer? Ele não gosta do seu Luiz? O senhor deve voltar pro banco. E eu tenho que estar junto do barco esperando o Beto. Senhor Vasconcelos, sim. Eu... Só o senhor sabe o meu nome. E gostaria que guardasse esse segredo por enquanto. Tenho amigos, ou gente que se diz amiga. Tenho alguns parentes com os quais eu não me dou bem. Não quero que saibam que eu estou vivo e aqui. Por enquanto, trate-me de Luiz. E guarde meu segredo. Bom, quanto a isso não será difícil. Mas quando o dinheiro chegar,
O senhor irá precisar provar sua identidade para poder retirar o dinheiro. Ah, esse é um outro ponto que eu me esqueci de avisar. O dinheiro virá em nome do Beto. Ele retira e me entrega. Bom, se quer assim... É um grande favor que o senhor me presta. Muito obrigado por tudo e até a vista. Sente-se. Obrigada. Senhorita, é amiga do senhor Leonardo, não? Leonardo Muniz? Sim. Sim, senhor. Acaso teve notícias dele? Sim, recebi hoje pela manhã. Por isso tomei a liberdade de lhe telefonar e pedir-lhe que viesse me procurar. Mas isso é ótimo. E onde é que ele se encontra? Bem, a carta veio de uma agência do Amazonas. Do Amazonas? Mas que estará esse maluco fazendo tão longe daqui? Leonardo está desaparecido há quase 6 meses. O senhor não imagina isso está dando assim uma complicação terrível na firma? A carta que me escreveu diz apenas que deseja que ninguém mais, exceto a senhorita, saiba onde ele se encontra. E lhe entregasse esta carta que veio no mesmo envelope. Aqui está, senhorita. Senhorita... Andréia Medeiros. Estamos apresentando Poronga, Terçado e Coragem. Espero que as notícias que seu amigo mandou sejam boas. É, de certa forma sim, doutor. Olha, o senhor pode ler, faz favor. Obrigado, senhorita. Mas, um caso pessoal, a menos que precisasse de minha ajuda. E eu creio que vou precisar. Ouça, por favor. Pois não. Andréia, estou vivo. Por favor, não diga a ninguém. Estou cansado do Leonardo e esta é uma maneira cômoda de matá-lo. Vai ser como uma reencarnação. O Luiz, o novo homem no qual estou me transformando, está aprendendo a rir outra vez. É uma criatura simples, sem nenhuma vaidade, besta, que gosta do mundo selvagem que veio parar. Creio que vou parar por aqui. Acontece, no entanto, que continuo tendo um estômago e ainda não aprendi a caçar e nem andar nu. Preciso de dinheiro. Se puder, mande-me uns 10 mil. Envie em nome do senhor Roberto Araújo, agência de Boca do Acre. Mais tarde, escreverei contando tudo. Por enquanto é só. Eu te amo. Um beijo do Léo. Olha, o senhor por acaso pode entender isso, doutor? Bem, se a senhorita que o conhece não entende, como posso eu decifrar a charada? Mas poderá lhe enviar o dinheiro, assim que ele pediu, não? Ah, claro, claro que posso. Mas ele terá que me enviar uma ordem, sem a qual eu não poderei fazer retirada da conta que ele tem aqui. Certo. Olha, eu lhe deixarei um cheque. É do banco em que tenho meus depósitos. Eu, se soubesse do que se tratava, teria trazido o dinheiro. Oh, não se preocupe. Eu vou providenciar a remessa. Seguirá uma carta. Mas se existir um meio mais rápido... É, eu vou ver. Vou ver se temos serviço de telex com aquela agência ou se posso fazer por telefone. É, eu lhe agradeço, doutor. Oh, não, não, mas não me trate de doutor. Se vai ser o contato de Léo com esse nosso mundo, acredito que teremos que nos ver outras vezes. Meu nome, senhorita, é Manuel. Muito obrigada, seu Manuel. Oh, não, não. Seu Manuel, não. Nada disso. Está bem, Manuel. Oi, não. Senhorita, poderia me deixar seu telefone para avisá-la se for preciso? Ah, que isso? Você tem meu telefone? Se foi por um telefonema que você me chamou? É, realmente. O nosso amigo Leonardo anotou seu telefone. Mas minha secretária disse-me que é de um escritório. É, realmente, onde eu trabalho. Olha, mas se desejo do meu apartamento, é 612. O almoço está pronto e luxo. Há mais de uma hora. Quem está atrasado és tu, Beto. Ah, eu não pude ir na Boca do Ar comprar na Cobal. Perdi muito tempo discutindo com o aviador. As mercadorias encareceram terrivelmente. Isso é ruim, não é? Pois os seringueiros vão achar que sou eu que estou explorando. Se eles vão pensar de qualquer maneira. Antes que me esqueça, Beto, olha, chegou este aviso para ti. Foi um canoeiro de passagem que deixou. Deixa-me ver. Aviso bancário é da agência de Boca do Acre. Eu tenho meus negócios em Pauini. Cobrança? Não. Deve haver algum engano. É aviso de crédito. Tem 10 mil cruzeiros em meu nome no banco. Antes assim, que é bem melhor entrar dinheiro que sair. Mas eu não tenho nenhuma conta em cobrança naquela agência. Eu não posso entender de Lourdes. Só há um meio ir até lá. Ah, justamente agora, quando eu tenho tanto serviço por aqui. Mas se vais receber, não precisas ter pressa. Espera um pouco. Foi ao gerente deste banco que eu apresentei o Luiz.
Ah, isso deve ser negócio dele. Mas em teu nome? Será que ele está aprontando alguma? Sei lá. Segunda-feira eu vou perder meio dia de trabalho e ir até lá. Seu Luiz! Seu Luiz! Que há, princesa? Não vai quebrar milho? Ah, sim. Lembrou-se que eu pedi para ir junto, né? Isso mesmo. Eu e meu irmão já estamos prontos. O senhor vem com a gente? Claro que sim. Então vá botar uma roupa velha. Roupa velha? É? Dizes isso para quem possui apenas duas calças? Eu estou sempre de roupa velha. Ô, Zabé! Eu já estou indo, mãe. O que é, mãe? O que é que tu tá falando com o moço? Convidando para ele ir com a gente quebrar milho. E ele falou que quer ajudar. Tu não tem juízo mesmo, né, menina? E sozinha com o moço lá longe, lugar apartado? Não vou sozinha com ele não, mãe. O pequeno vai também. Mas são crianças, não tem mais idade. Você te leva pra um lugar escondido? Mãe, que isso? Então tu não tem confiança em mim? Tem. Eu também confio nele. Mas homem é homem, né? E tu é moça. Cara, teu pai não vai gostar. É, o moço tem se mostrado muito sério, muito respeitador. Então? Mas a gente não sabe quem é, nem da onde veio. Tu vai, vice. Mas tu toma muito cuidado. Mas cuidado com o quê, mãe? Tu já pensou que ele pode muito bem desaparecer como chegou de repente, sem que ninguém fique sabendo pra onde foi? Ele é dono da vida dele, vai embora a hora que quiser. E se tu fica de barriga, como é que há de ser? Oh, credo, mãe, não fala dessas coisas assim. Olha, eu tenho que falar. Eu sou mãe e devo te prevenir. Tá bom. Já preveniu, pode ficar descansado. Então é assim que se faz? É. Tem alguns que quebram só o talo das espigas para essas ficarem assim viradas para baixo. Mas o pai aprendeu esse jeito que é mais fácil. É, pena que eu não tenha papel. Papel para quê? Para um estudo. Hum? Registrar os movimentos dos corpos. Ah, esqueça isso. Olá, minha gente! Parada pro almoço, hein? Ei, Zezinho! Onde é que tá tu, menino? Dormindo ali à sombra daquela árvore. Bento vai acordar teu irmão pra vir comer, anda. Não quer mais uma banana, seu Luiz? Não, obrigado. Eu aceito outra laranja lima. Laranja lima? Igual a esta que terminei de chupar. Está uma delícia. Então isso é que é laranja lima, é? É, e como chamam por aqui? Ah, pra nós é mimo. Não se mexa, Isabel. Que foi? Quieta. Não faça nenhum movimento, bebê. Tenha calma, hein? Ai, ela tá perto de mim. Não fale, não se mexa. O facão. A Rádio Nacional apresentou Coronga, Terçado e Coragem, uma novela original de Amaral Gurgel.